Essa é automática. TR4zinha automática aí, ó. É? É, automática. Reduzida, a primeira reduzida. Olha aí. Só tomar, já foi? Subiu. Subiu. Isso, rapaz. Oxi, e é passeio no shopping? E é passeio no shopping? É passeio no shopping? E a VC não sobe. Venda esta merda. Venda. Marimonte. Vai encurtar agora? Bota atrás de um país. Agora a VC está cansada, viu? Está cansada, a VC está cansada. Não sei se ela é VC ou é disso. Tem um D4D ali na lateral. De novo. De novo. Eita, se amarrou aí, viu? Aí não vai não. E a V6ona aí, hein? Será que sobe? Deixa, Beni, você vai subir. Subiu já, tá bom. Ah, tá, deixa eu... Sobe fraca. Foi de novo. A V6 foi de novo. Ó, vai mais no canto aí, ó. Tá colecionando na parte. Lá vai essa daí, toda original de fábrica. Chua! PX. Eita bexiga! Pressão demais, viu? Ó! Oh, balançando demais, pô! Falhou, perdeu! Só foi uma vez, pô! Subiu, boy! Vai, trole, vai! Vai! Pera aí, vai, vai, vai! E agora, trole! Acho que não sobe não. Só não subiu porque o trolo tá dando ré lá em cima. Eita! Será que vai conseguir agitar ali o carro? Aí não vai ter que descer de ré, será? O trolo subiu do meio, miserável. Agora lá. Ela tá mudando pra frente, ré, cara. Banhada? Quem subiu, subiu. Quem subiu, subiu, só banhão. Gente, que tá nem eu subir, velho. Eu esperava, eu consegui dar ré ali direto, pô, sempre. Não, vai só tu. Não gira, não. Vai você só, pra gente ver se sobe o buraco que tá. Só abrir mais e pegar uma vez, ó, pra esquerda. É que eu giro, tu não entende, não. Onde tá aqui, né? Caminhão, caminhão, caminhão. Aqui é trole, cara. Deve tá no patrão, cara. Vai. Pode botar pra você. Pode ir, sobe lá, pra gente ver se sobe, vai. A rocha? Vai, olha, olha, olha. Onde é que ele vai? E aí? Vai, vai, aí, vai, vai. É automático? É. Vai, agora, é automático. Agora, pisa. Vai. Aí, tá isso aí, moral, subida aí, moral.
Tchau, obrigado. Adeus. É. Nem se mexe o carro, nem se mexe, menino. Aí, tá daí também. Sobe. Troca o carro homem. Aí, agora sobe, não, agora sobe. Aí, ó. Pensa que não sobe? Sobe. Eita, agora foi besteira. Vamos ver os testes do homem. Os homens vão fazer os testes, para ver o teste, né? Se ele estivesse num rastro, ele subia. Agora ele tá fora do rastro. Vou fazer uns testes na reduzida aqui. Faz aí os testes. Não, faça os testes, a gente tá sabendo que é teste. Vai, a gente sabe que é teste, é porque eu tô saindo do sol. Ali no meio tá mais duro no rastro, ó. Tá vendo? Olha aí. Mentira, que ele vai. Ele errou a marcha. Se... Tá reduzida, pô. Falta fazer as marchas certas. Bora. Vai, falta essa aí, a rocha. Vai. Foi, pegou a aderência, ó. Vai não. Ele fez um buraco ali. Quando ele foi subir naquela hora, acho que ele vai ficar lá. No mesmo canto. É condiçãozão. Aqui sobe. Vai. Carai. Caraca, não. Eu acho que não sobe. Calma. Passou. Passou o buraco. Subiu. Carai, foda, viu? Uau, uau. Olha. Reduzida, botar 4x2. E bora. 4x2. Poxa, volta furando. Ai não. Pula, pula da estrela. Entende? Eita, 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 foi embora. Então tudo olhando. Ai. Ai. Simbora? Simbora, vai. Deixa. Não vendo nada, tá do sol, mas vamos simbora. Também tô vendo nada. Eita, bexiga, segura. Tô vendo nada, tô vendo nada. Meu irmão, ele fala a leitura do sol todinha, bicho, troller. Não existe isso não, bicho. Linha básica. Tem que respeitar o tal do trono, viu? É só nessa... Dá a volta aqui, dá a volta pra descer pela bunda. Por aqui vai dar acho certo? Dá não, dá não. Dá não. Rapaz, dá. Respeitar dá. O trono, viu? Vai dar. Dá? Dá, agora vocês vão sentir medo, mas dá. Rapaz. Dá bem, não. Vai descer bem. Mesmo? Tá certo, a gente vai ficar enganchado aqui. E é, será? É, vai? É, dá, deixa. Não, arrisca ou não? Vai, dá, vamos embora. Tá certo. Aí? Vai, essa porra vai fazer um cheio aqui, não? É pra você que faça o X, né? É, rapaz, deu na volta. É, eu gostei. É, fica bem. É. Eita, faz um X, pô. Dá ré de uma vez aí, sobe e já joga. Não é não? De vez. É, dá ré de uma vez, tá vendo? Bora. Agora vai.
Rapaz, também dando... travou foi tudo aqui na frente, viu? Dando volta na duna do ogro. Tem que respeitar a manobra do homem, viu? O piloto é David. Olha aí, ó. É, subir e dar uma volta, descendo pelo mesmo canto. Olha, rapaz, esse bicho tá relando, não é? Descendo o ogro. É? Tem que respeitar, viu? Descendo o ogro, e trola. É. E trola. Você vai ganhar subir, não, isso. Vai que vai? Subiu. Ó. Oh. Onde tá no chão? Pra que é piloto? Ó, Rocha. Ui. O Alston não vai, não. Pelo amor de Deus, não faço vergonha. Ah, meu Deus, viu? Não passa vergonha, não. Esse aqui é vamos aí. Tá indo pra onde, hein? Vai. É o que é aqui embaixo? É um S. Pra... Tá. Desce acima é direita. É, dire... Volta certo aí, não, você desce reto. Vou botar o arredinho, só pra garantir. É, isso, pra deixar amarrado, isso mesmo. Você desce reto. Experiência, Dani Jampa. Desce reto, reto, reto. Reto, reto. Com o volante reto. Isso, vai seguindo tracejado aí. Bora pro mar aqui assim, chama. Quando tu descer aqui, já indo lá pra cá já. Pra direita ou esquerda? Tem vindo um carro ali, deixa eu ver. Ah, não, errou. Então não vai ficar aqui não. Deixa eu já passar. Nessa W4 aí atrás.